Falou? Não, eu sou o Carlão. Terceira vez que vem aqui, falei. Ah. Não sei o que eu tô fazendo aqui. Pedi um café, um pãozinho aí. Tá frigolado agora. Já falei. Já. Bom, eu vou tentar junto com o Jones. Cadê o Jones? Talvez ele, não sei ainda. Tô chegando agora, terceira vez que eu tô aqui. A gente vai tentar coordenar um pouquinho, trazer. Mudar a realidade de algumas pessoas através da arte, né? Vamos tentar com arte, teatro, música, cinema, fotografia. É o meu sonho. Vamos começar com o teatro que está pequenininho, vamos lá, vamos no teatro. E através disso, através da arte, tentar mudar algumas realidades. Né? Tentar trazer as pessoas para uma nova realidade. Só isso. Isso aqui é uma dor pirita com causa. Ai, que lindo! E minha corujice. Deixa eu encerrar com o Eli Jorge, que é um parceiro novo da gente. Apesar de ser um militante antigo, é um parceiro que a gente. Boa noite, meu nome é Eli Jorge, como eu já disse. É muito bom estar próximo à Concausa. Por quê? Dá voz àqueles que normalmente ficam calados. Ficam calados por uma cultura de Estado. Sabe disso? Que a truculência é até bem próximo. Vem tirando das pessoas o seu maior direito, que é o de ir, vir, de se pronunciar. Então, quando tem iniciativas, tipo da Concausa, pessoas corajosas, como a nossa companheira aqui, que vão para frente, vão para buscar os seus direitos, ou pelo menos fazer valer os seus direitos. Porque foi dito aqui por Evans, quando alguém grande faz alguma coisa, é desvio. Aquele que não deram nada e, de repente, por uma revolta, não estou dizendo que ser errado é certo, mas por uma revolta, por aquilo que tiraram dele, por aquilo que ele viu perder, o que ele perdeu durante a vida, vai lá e faz um delito, esse não. Esse é execrado, acontece, é preso, é morto, é executado. Então, nós temos que aprender uma coisa, gritar. Isso juntar as pessoas que têm esse grito. Aqui eu vejo aqui também na equipe de gente nova que eu não conhecia, mas mesmo amigo aqui da cultura aí, de longas estradas. Então a gente fica satisfeito em ver que essas iniciativas existem. Eu hoje estou presidente do Conselho Comunitário de Segurança. E uma coisa que divergiu da gente, por incrível que pareça, né? O município correu, porque foi contra esse conselho, porque não foram chamados em época política. Hoje nós temos um ponto de convergência, a Concausa, e temos uma luta em conjunto, porque o Conselho de Nova Iguaçu, o Conselho Estadual, que funciona no município de Nova Iguaçu, tem o mesmo fim. Então são setas com o mesmo segmento para ir para o mesmo lugar. Temos que trabalhar juntos, sim, porque... Ah, porque um é do município, outro do estado, não. Todos são de Nova Iguaçu. Nós estamos aqui não só para defender as pessoas de Nova Iguaçu, mas para defender como um todo uma sociedade que está precisando dar seu grito de liberdade. É só isso. Obrigado.